Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo aqui no canal Rodor Tavares Mecânico Online. Pessoal, vou mostrar para vocês como fazer uma overdrive. Eu fiz overdrive nesse câmbio aqui, ZF do IVX Trazos. Como fazer? Rodor, meu caminhão não anda, que eu faço overdrive. Então isso vai valer para todos os câmbios ZF 16S. Tá aqui, ó. Você vai fazer isso aqui, ó. Entendeu? Essa é a engrenagem da quarta aqui, ó. Que é a engrenagem da 5, os dois rolamentos. Entendeu? No caso aqui, ó. É o mesmo tanto de dente, viu? Eu tirei ela, 32 dentes. Entendeu? É o mesmo tanto de dente, não muda. Vai mudar essas duas aqui, ó. As do piloto aí, ó, que vai mudar, ó. Tá vendo? Você vai tirar uma de 32 e colocar uma de 35 aqui no piloto. Que essa aqui é do piloto, ó. Só que essa aqui é reduzida. Aí agora você vai passar a ser simples, ó. Essa grandona aqui, 35. E aqui no carretel, você vai ter que tirar aquela grandona daqui, ó. E colocar essa menor de 32 dentes aqui, ó. Entendeu? Você pode observar que ela é menor do que essa aqui, ó. E ela é menor do que essa aqui do ex-piloto. Então vai ficar aqui 32 dentes aqui e 35 dentes aqui. Entendeu? 32, ó. Vamos começar desse dente quebrado aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16... 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32. Tendo 32 dentes. Aqui é 35. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21. 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31. 32, 33, 34, 35. 32 no carretel e 35 no piloto. Você vai tirar uma de 32, uma pequena. A diferença é grande demais, aí pra você ver. Isso aqui é bem pequenininho. Agora isso aqui é uma chapuleta, aqui é o pilotudo. Quando você vê um câmbio desse pilotudo, então aí aqui é a simples. Entendeu? Aqui trabalha a simples. Entendeu? Agora quando você vê pilotinho, aí aqui é reduzido. Entendeu o que é? Aí a simples, essa daqui não muda, viu? Esse restante não muda. Você vai trocar só essa engrenagem e essa. Entendeu? É 32 dentes aqui e 35 aqui. E vai tirar as outras. Aí não vai ficar mais escadinha aí, ó. Não vai ficar mais um carretel escadinha. Aí a última engrenagem é menor lá, ó. Entendeu? Essa aqui eu já troquei, ó. Agora essa aqui, ó. E essa aqui, tudo 32 dentes. Não muda, o restante do câmbio não muda nada, entendeu? Não muda nada o restante do câmbio. Você só vai trocar essa engrenagem e essa engrenagem. Você vai pedir só essas duas engrenagens e você vai fazer o seu câmbio virar overdrive. Pronto. A overdrive está nas constantes, entendeu? Está nas constantes, no piloto e no carretel. Esse é um câmbio do Iveco. Inclusive eu passei ele para overdrive, que ele não tinha. Tem até os vídeos aqui eu passando para overdrive, de antigo aqui. Você vai ver. E aí eu tô revisando aqui também a seletora dele, viu? Agora o que eu estive olhando aqui é que esse sincronizado aqui já tá ruim também, ó. Por que que você tem que revisar essa seletora? Porque você tira ela, às vezes fica vazando, que aqui vai duas junto, ó. Entre a lata, vai uma de cá, ó. E entra essa chapa aqui, tá vendo? Então você tem que tirar e trocar. Desmontar e trocar as duas juntas. Trocando o retentor daqui. Já confere tudo aí. Então o câmbio é esse aí, ó. Ré, primeira, segunda, terceira, quarta. E simples, no caso, nesse caso aqui. Igual se ela fosse pilotinha, essa aqui era reduzida. Aí quando você fizer isso, você tem que mudar as mangueiras lá, que vai ficar o contrário da botão lá. Entendeu? Vai ficar o contrário. Quando você bater simples, vai estar na reduzida. Tem que mudar o botão lá, a mangueirinha do botão lá, de bater a redução. Pessoal, então é isso aí, eu vou lavar aqui para me manter esse câmbio aqui. Então tá aí, é isso que... Isso é um câmbio overdrive. O overdrive é assim. Então falou, um abraço.